Fala pessoal, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo. E no vídeo de hoje, é um vídeo de que, amor? Um vídeo mostrando a realidade de uma dona de casa. Dona de casa e eu? Sou o dono de casa? O dono de o marido da dona da casa. Ah, tá, beleza. Bom, pessoal, então hoje o dia é isso. Vamos gravar aqui nossa rotina. E uma coisa assim que eu fiquei muito feliz, né? Né, amor? É. Amor já tá correndo ali, hein? Quando a gente foi fazer compras. Compras. E eu tava pensando assim, um tanto que é bom fazer compra. É muito gratificante, né? E muitas das vezes acho que a gente se esquece de ser grato pelas coisas, né? Fica pensando nos problemas. E nas falando. Conta. Falando de problema. E outros problemas que tem também, né? Mas você se esquece de ser grato pelas pequenas coisas, né? E, tipo, é uma vitória tão grande fazer umas compras. É muito bom, né? Não? É muito relaxante. Eu acho que é por isso que muitas pessoas recomendam, né, na terapia, você fazer compras.
Né, amor? Tem que fazer conta. Mas ainda comprar comida é melhor ainda, né? Ah, é muito gratificante. É uma sensação boa, né? Aquele dia é ótimo. Tipo, você faz as compras, você fica feliz. Você chega em casa, você fica feliz. Você come, você fica feliz. É bom. Não, e ontem a gente chegou assim, cansado, né? Mas tinha culto ontem, né? E a Beatriz ia ajudar no berçário, né? Então a gente tinha que ir, né? Mas aí depois das compras, dá aquela canseira, né? E eu falei pra Beatriz, a gente tem que ir, tem que ir lá agradecer quem deu a possibilidade, né? De a gente ter compra, né? Então, assim, a mensagem do dia é ser grato pelas pequenas coisas, né? Ou até as grandes coisas também, né? Não, se você ainda não chegou naquelas grandes coisas, você já pode começar a agradecer pelas pequenas. Mas se você já chegou naquelas grandes, seja grata ainda mais. Bom, e a Beatriz já começou aí o dia lavando tudo, descendo o chicote na louça. Eu não gosto muito de lavar as louças, né? Eu sempre deixo assim pro Kelvin lavar, porque enquanto o Kelvin lava, eu organizo toda a casa. Mas o Kelvin é muito lento nas louças. Aí eu prefiro lavar, porque eu lavo mais rápido do que ele. E eu faço a comida. Ele deu uma folga pra tu, tá vendo? E eu faço a comida. É, e aí a amor tá cozinhando muito bom, aí eu prefiro deixar ele fazer a comida e eu lavo a louça. Pessoal, pensa no trem bom, é aquele negocinho lá. Pega lá, amor. Triturador. É, o triturador. Pega lá pra nós mostrar, vai que alguém ainda não viu. Ah, enquanto isso ela vai pegar, eu vou mostrar aqui que já tem comida no fogo. Bom, pessoal, aqui dentro tá com a porta fechada porque tá ventando demais, mas aqui tá um feijão. Um feijão congelado. Tá só a pedra de gelo aqui, ó. Mas tá aqui cozinhando já. Ó, já botei aqui. E aqui tem um arroz com alhozinho queimado. Ó, esse spray tinha o alho que queimou. Mas é isso aí, ó. Ah, pessoal, isso aqui, ó. Vamos lá pra fora de novo. Ó, temos um visitante. Bom, pessoal, ó. Temos aqui, esse negócio aqui é muito bom, pessoal. Muito bom mesmo. Bom demais. Quem puder comprar um desses, isso aqui foi 10 reais, né? Você vê a qualidade que fica. A Isabela aqui tá com as tarefas. Mas você tá sem camisa. Dá um oi pro pessoal. Oi. Que é isso aí que você tá mostrando? Esse aqui é minha tarefa. Eu tô. Bom, é pra mim corrigir a tarefa dela. Igual nós dá uma olhada nas do Isaac, ela traz as dela também. Bom, pessoal, e voltando, isso aqui é muito bom, foi 10 conto. É muito bom. Olha, não, vou abrir aqui pra vocês verem. Olha a qualidade que fica as coisas, pessoal. Eu passava era horas pra cortar a cebola e não ficava nem perto disso. Mas olha do jeito que fica. E esse bichinho corta, quase cortei meu dedo lavando ele. E é isso, pessoal. Vamos ser grato pelas pequenas coisas que eu coisei duas cebolas, um bocado, logo uma cabeça de alho aqui. E deixei esse tempero aqui pronto pra adiantar, né? E por que, amor, que tu é grata hoje? Eu sou grata a Deus hoje por ter acordado com vida, com saúde. Sou grata pela minha família ter saúde. Sou grata pela minha casa. Sou grata por ter alimentos em casa pra tomar café, almoçar e jantar. Ai, gente, se for pra me falar porque eu sou grata hoje, é por muitas coisas. Pessoal, por que eles são gratos? E você, gente, deixa aqui nos comentários por que que você é grato hoje, né? Por que que você acordou e se sentiu grato, né? Deixa aqui nos comentários. É muito bom isso, né? A gente sempre ter essa reflexão, porque muitas das vezes a gente se esquece, né, das pequenas coisas, das pequenas vitórias que a gente tem. E a gente tem tudo para poder ter uma vida melhor, para ter um dia melhor. E muitas das vezes com a nossa murmuração, a gente acaba tendo um dia não tão bom. Então, já vamos começar agradecendo por tudo. Agradecer a Deus porque tinha muita louça para lavar, porque se tinha louça para lavar é porque tinha coisa para colocar dentro das louças. Então, a gente tem que ser grata até pelas louças que a gente lava. Não, e isso que a Beatriz falou é muito importante, né? Se tinha louça pra lavar é porque tinha coisa pra comer dentro do prato, né? Então, quando você muda o pensamento, né? De falar assim,
Nossa, é mais uma tarefa que eu tenho para fazer, mas pensar diferente, né? Aí eu tenho essa tarefa para fazer porque eu tinha o que comer dentro dos pratos e agora eu vou lavar a louça. Então, você tem que agradecer também por duas coisas, né? Por ter o que colocar nos pratos e ter os pratos para poder usar, né? Então, graças a Deus, vamos lá, pessoal. Nosso dia aí tá começando, daqui a pouco já tem que levar o Isaac para a escola. E vamos lá. Eu nem sabia, mas o meu amor agora tá trabalhando uma nova profissão. Que profissão é essa, amor? Pedreira? Olha o tamanho desse prato, pessoal. É a melancia que é grande. Bota perto da cabeça, amor. Olha aí, pessoal. Profissão aí, pedreira. Iniciou que dia, amor? Esses dias, foi? Só fome. Só fominha? Depois de levar o Isaac na escola, deu uma fome. Depois pegar um sol na muleira. Ah, então tá bom. Thank you.
pessoal, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um vídeo assim mesmo, daquele jeito que vocês gostam, fazendo as coisas, mostrando o resultado. E espero que vocês tenham gostado, gente. Fiz com muito carinho. Espero também dar um pouco aí de motivação para vocês que precisam. E muito obrigada, gente, pelo carinho de vocês. Obrigada pelas orações. Obrigada pelo apoio que vocês dão à nossa família. E que Deus possa abençoar cada vez mais a vida de vocês. Então, façam aos poucos. Se não conseguir fazer tudo, faça devagar, faça no seu tempo. O importante é fazer. E sem falar, gente, o tanto que é bom ter uma casa organizada, né? Apesar de ter dias que a gente não consegue, mas é muito gratificante o trabalho que a gente faz em casa. E nada se paga, né? Então, muito obrigada pelo carinho de vocês. Cuidem do lar de vocês. E até o próximo vídeo. Um beijo. Tchau, tchau, pessoal.